Pra quem achou que a franquia do Rei dos Monstros fosse adormecer após o confronto do século em Godzilla vs Kong, as coisas parecem estar muito otimistas. A Legendary está produzindo uma nova série do Monsterverse, que será lançada na Apple TV Plus, e até os Power Rangers vão enfrentar o Lagartão Atômico em uma nova comic incrível. E enquanto isso, no Japão, um novo universo compartilhado com os heróis Shin está em desenvolvimento. E a novidade do momento é que a Toho, estúdio que criou o Rei dos Monstros, confirmou que está produzindo um novo filme de Kaiju. E pra melhorar, esse será um filme de época. Quer saber mais sobre o que está rolando? Chega mais, porque o Arquivo Zilla de hoje está supimpa! A Toho confirmou que mês que vem vai iniciar o projeto de um novo filme de Kaiju, que vai se passar entre os anos de 1945 e 1947. Um período interessante para fazer um filme de monstro gigante, porque em 1945, a Segunda Guerra Mundial acabou após os bombardeios nucleares no Japão. E se sua memória te serve bem, as explosões nucleares em Nagasaki e Hiroshima colaboraram para o despertar do Godzilla original de 1954. Então fica aí o grande questionamento: seria esse uma prequela do filme original do Lagartão Atômico? Ou seria essa a história de um novo Kaiju original? Lembrando que supostamente a Toho está desenvolvendo um novo universo cinematográfico de Godzilla chamado World of Godzilla. E pode ser que esse filme seja o primeiro capítulo dessa grande saga, ignorando os demais filmes que vieram antes. Se esse for o caso, eu vou achar demais esse novo universo começar assim. Godzilla é fruto do início da Era Atômica, então nada melhor do que iniciar sua história nessa época. Outra que no filme de 2005 de King Kong, vimos a história do gorilão da Ilha da Caveira se passando na época em que o primeiro filme foi feito, em 1933. É extremamente interessante como recriaram a cidade de Nova York nesse período trágico que foi a Grande Depressão. E desde que eu vi esse filme, eu quis ver algo semelhante com Godzilla. Um filme que se passasse no período em que o primeiro filme foi feito e mostrasse o Japão dessa época. Como não ficou claro em que ano essa história vai se passar, apenas que ela vai acontecer entre 1945 e 1947, eu suponho que no começo vamos ver o Japão no fim da guerra testemunhando as bombas atômicas serem detonadas, e em seguida, veremos que uma criatura foi despertada por conta das explosões. E essa criatura começa a afundar barcos e navios na costa japonesa, e a situação começa a fugir do controle nos anos seguintes, e o governo japonês, mesmo que ainda trabalhando para reconstruir o país e as relações diplomáticas com outras nações do mundo, inicia uma caça à criatura. Porém, ao contrário dos filmes clássicos de Godzilla, onde o exército japonês está armado até os dentes com armas lasers e até mecha robôs gigantes, aqui veríamos um Japão mais enfraquecido militarmente, e com recursos limitados para lidar com a crise. Cada navio, tanque, avião e soldado conta, e eles não podem ser usados em uma operação que não tenha uma grande probabilidade de sucesso, obrigando então os japoneses a serem bastante criativos em suas missões. Agora, sobre o monstro. Não é confirmado que será o Godzilla. Assim, se for, demais, vambora. Mas caso não seja, eu acho legal a possibilidade desse ser um outro monstro que seria despertado primeiro antes do Godzilla. Imagine que no filme, após toda a complexa operação para matar esse novo Kaiju, descobre-se que ele não foi o único Kaiju despertado pelas bombas, e que outros monstros gigantes estão emergindo pelo mundo, principalmente por conta dos constantes testes nucleares que estão acontecendo por conta da Guerra Fria. Vendo esse iminente cenário de monstros despertando por todo mundo, o Japão começa a desenvolver novas tecnologias para lidar com a ameaça Kaiju, o que justificaria nos próximos filmes do universo armamentos novos como os canhões Masers e os robôs mechas. Isso ou talvez o universo adote uma pegada mais realista e evite esse tipo de armamento super tecnológico estilo ficção científica. Mas se já tem monstros gigantes que é uma parada nem um pouco realista, qual o problema de ter armamentos super tecnológicos? Bem, seja lá como for, eu espero que fique bacana nesse rolê. Vale lembrar que a Toho já fez um Godzilla todo feito em computação gráfica atacar um Japão de época em 2007 no filme Always, Sunset on the Third Street 2. Já fizemos um Desmaratonando onde falamos sobre essa cena. Então se você desconhece essa aparição espetacular do Godzilla, checa lá esse Desmaratonando. É batata. Mas a parte interessante é que o cara que dirigiu esse filme foi Takashi Yamazaki, o mesmo cara que vai dirigir esse novo filme de Kaiju da Toho. Meio suspeito isso aí, hein?
E se o currículo desse diretor não tiver te convencido de que ele é capaz de criar um filme incrível do Godzilla, saiba que ele também foi responsável pelas imagens que vimos no ano passado no brinquedo de parque de diversões que simulava uma cidade sendo destruída pelo Godzilla, King Ghidorah e Rodan. Parando para analisar todas essas informações, eu acredito muito que esse vai ser um filme sobre o Godzilla e não sobre outro kaiju novo. E talvez essa minha certeza venha do fato de que a Toho, para não revelar o nome do filme antes da hora, está chamando esse projeto de A Grande Guerra de Arquimedes. E caso você não saiba quem é Arquimedes, ele foi um velho doido muito inteligente que viveu na Idade Antiga e que durante a Segunda Guerra Púnica criou um espelho que refletia a luz do sol em navios de guerra romanos, fazendo com que eles fossem incendiados. Agora vamos lá. Que kaiju possui o poder de lançar um raio de luz forte o bastante para incendiar navios de guerra e que por acaso foi despertado durante o fim da Segunda Guerra Mundial? Assim, não tô dizendo que é ele, mas tem uns fortes indícios aí. Agora sobre a outra novidade. Além desse novo filme de kaiju que vai se passar nos anos 40, a Toho vai produzir um curta-metragem chamado G vs G2, título esse que significa Godzilla vs Gigan 2. É, olha aí a nossa galinha espacial com ganchos na mão e motosserra no abdômen de volta. Esse curta-metragem será lançado em comemoração aos 50 anos do filme Godzilla vs Gigan original, algo semelhante que fizeram no ano passado quando lançaram o curta-metragem Godzilla vs Ghidorah em comemoração aos 50 anos do filme. Porém, ao contrário do curta-metragem Godzilla vs Ghidorah, onde os atores manusearam a roupa dos monstros, Godzilla vs Gigan 2 será uma animação. E por mais que o Gigan aqui me lembre a galinha mutante alienígena do Jimmy Neutron, ele tá bem interessante. Eu curti ver o monstrão enfrentando o rei dos monstros, e eu tô curioso pra ver como vai ser esse confronto, porque aparentemente não teremos só um Gigan, teremos vários. Será que o Godzilla vai contar com a ajuda do Anguirus, que nem no filme original? Ou será que ele terá que cair na porrada contra o monstrão do espaço sozinho? E é isso aí! Uma coisa é certa, Godzilla vs Kong definitivamente não será a última vez que vamos ver o Rei dos Monstros em ação. Uma nova série do Monsterverse tá vindo aí, a animação da Ilha da Caveira também, a Toho tá vindo aí com esse novo projeto, então quem gosta de monstros gigantes, o futuro é promissor! Pode mandar! Mas agora eu quero saber de você. O que você achou desse novo filme de kaiju da Toho que vai se passar nos anos 40? Seria esse um novo filme do Godzilla ou de outro monstro? Qual é a sua teoria do que vai acontecer nele? E a animação de Godzilla vs Gigan 2? O que você achou? Como você acha que será essa revanche? Joga aí nos comentários e, como sempre, vamos trocar a famosa ideia. Curtiu esse vídeo? Então por que não compartilha com a galera para ajudar a divulgar o canal? E se você ainda não conhece os filmes, curtas e webséries da Deslegendário, por que não dá uma checada? Temos certeza que vocês vão curtir pra caramba. É isso, valeu!